Desempregado. Desempregado é que trabalha sem dinheiro. Fala aí. Ah, pra mano tem que mesmo, lá pra frente. Ai, Senhor. Não, um lugarzinho, né? Ai, Jesus. Eu nem quero trocar minha casa por um kitnet, que ela quase bateu. Tu é doido? Eu falei, não, mas o servicinho por pé. Ela é esse que é o problema. É vermelha. Ela tá aquela que você pediu, tá? Para! Pode. Se pede, ela aí. Não, não, não.